esta triste solidão presente. O modo de qualquer é o que qualquer queira levá-lo a ver. Mas afinal mal é certo e segura não ser a tristeza do ser. Ai, se tu voltas, não mais tu irás o terás o frio de quem tem medo de se cobrir aqui junto de mim. Terás sempre um lugar para ti. Solidão presente.